O programa Estética e Bem-Estar está entrando no ar e hoje nós vamos falar de maquiagem clássica com a maquiadora Jéssica Espelho. Confira agora! O programa Estética e Bem-Estar de hoje é sobre maquiagem com a Jéssica Espelho. Nós vamos mostrar uma maquiagem diferente e clássica ao mesmo tempo, né, Jéssica? Isso. É algo pra ficar assim, chique? É. Uhum. Na Carol eu vou usar tons de marrons, né? Quero fazer um delineado gatinho, que eu acho que fica bom assim até com o formato do olho dela, tá? Certo. Então vamos começar. Primeiro eu começo fazendo a sobrancelha. A sobrancelha dela já tá feita, mas eu sempre gosto de dar uma corrigida. Eu corrijo no começo, mas às vezes sempre no final eu dou uma retocada, né? Porque quando passa a base, às vezes acaba... Certo. Pegando um pouco a sobrancelha, mesmo que seja assim perfeita, sempre tem que... Eu sempre dou uma retocadinha. Legal. Faz parte da maquiagem, faz, né? Uhum. Até quem tem a sobrancelha assim muito grossa, mesmo assim eu gosto de passar uma sombrinha. Vira só um pouquinho, Carol. A sobrancelha dela mesmo é perfeita, né? Na hora de escolher a cor para passar na sobrancelha, tem que ser assim bem adequado com o tipo de pele, uhum. O tom da pele. Normalmente, né? Eu uso tons marrons. Uhum. Né? Não gosto de muito escuro. Né? Tipo preto, ninguém usa preto. Sim. Dependendo se a pele for um pouquinho mais escura, dá para usar um grafite de repente? Sim, dá. Uhum. Eu até tenho ali alguns tons. E dá para usar sim. Às vezes, dependendo do tom da pele, o marrom, ele acaba não fixando. Aí tem aquelas clientes que vêm, tem falha, né? Uhum. A sobrancelha tem que preencher daí. Certo. Então, tá, vou dar essa preenchida. Agora eu vou passar o primer de olhos pra fixar a sombra que a gente vai depositar depois. Aí o primer, eu já aplico ele corrigindo a sobrancelha. Então, por exemplo, a cliente que vem, que tá com a sobrancelha sem fazer, eu sempre acabo consertando, dando uma consertada, né? Sempre tem algumas que ficam preocupadas. Ah, eu vou ir, tô com a sobrancelha sem fazer. Tem problema? Não, não tem problema. Eu sempre acabo dando uma corrigida, acaba dando uma disfarçada. Que legal. A maquiagem, ela tem essa possibilidade de poder trabalhar com esses truques, né? Isso, aham. Uhum. E o objetivo da maquiagem é corrigir mesmo, né, uhum, Jéssica? É isso mesmo. Até tem adolescentes que ainda não tiram, né, a sobrancelha. Sim, então tem legal. Que... Verdade. Tem que ter uma boa coordenação motora também. É. Pra poder fazer esses contornos, uhum. Né? Vou tentar deixar o traço bem retinho pra não ficar estranho. Ainda se entrar na sobrancelha, alguma coisa assim, dá pra acabar corrigindo depois. Aí agora com o dedo mesmo, eu termino de reaplicar na pálpebra dela. Mesmo se a pessoa fizer uma maquiagem em casa, Jéssica, ela tem que usar o primer? Olha, eu sempre indico o primer, mas por exemplo, quando eu dou curso de automaquiagem, né, e vem alguém, né, que não tem o primer, eu peço pra usar uma base ou algum corretivo, né? Só pra pigmentar mais a sombra. Porque se você deposita a sombra já direto na pele,
Ela acaba não pigmentando tanto quanto por cima de uma base, né? Ou de um primer. Claro que o efeito do primer, assim, ele é bem melhor do que da base. Mas pra quem não tem, eu indico a base ou até mesmo o corretivo. Certo. Bem espalhadinho. Esse primer ele é bem sequinho, por isso que eu gosto dele. Uhum. Acho que ele é mais fácil de... Tem alguns que são mais cremosos, líquido mesmo. Agora eu vou pra parte do côncavo. No côncavo, eu sempre uso tons de marrons. Nem sempre, não é necessário usar sempre marrons. Dá pra usar vinho, né? Intercalando outras cores. Então, nela, eu vou começar com um marrom bem clarinho. Ele é quase o tom da pele dela. Só pra fazer o desenho mesmo do côncavo. Eu entro um pouquinho na pálpebra móvel. Esfumando. E subo no côncavo. Ele é tão claro que parece que não dá efeito nenhum, né? Uhum. Mas... depois, no final, sempre acaba dando. É que se eu depositar já direto o marrom que eu quero, ele acaba manchando. Então, aí sempre eu vou jogando tom sobre tom, um em cima do outro. E nela hoje eu vou fazer só com sombras opacas, eu não vou usar brilho, pra você ver que é um efeito bem diferente. Certo. E ela poderia estar usando essa maquiagem aonde, Jéssica? Olha, ela pode usar até pra ir numa balada, um casamento. Tudo depende do gosto, é, né? Mas, por exemplo, ela pode usar de dia. Ela pode usar de dia, usar um tom de batom mais claro, né? Ela pode usar à noite pra sair, usar já um vermelho, um vinho. Sim. Dependendo do evento, até também nada impeça que ela possa usar um batom escuro à tarde, né? Dependendo onde ela for. É igual eu falo para as minhas clientes. Depende do tanto da atenção que você quer chamar. Uhum. Né? Elas sempre me perguntam, ah, eu olho tudo, pode colocar bocão? Uhum. Pode, depende da atenção que você quer. É que às vezes tem algumas pessoas que, mesmo que vão para um casamento ou para uma formatura, não gostam de apostar no olhão preto, brilho, né? Algumas mulheres às vezes gostam de uma maquiagem mais clássica, né? Mais nude. Mais discreta. Discreta, né? Isso. Essa seria a palavra correta, discreta. Mas ao mesmo tempo chique, né? Sim, fica lindo. Eu mesma sou muito fã de maquiagem assim. Em mim mesma é muito difícil eu passar um pretão, sabe? Um pouquinho. E ela é bem esfumadinha. A parte do olho na maquiagem a gente pode dizer que é a parte mais difícil, Jéssica? É, a mais difícil. É que demora mais, né? Assim, tem que ter paciência e tem que esfumar bem pra não ficar marcado. Então, assim, o que demora mais é pra esfumar mesmo. Após fazer essa base do olho, qual seria o próximo passo? Olha, eu vou usar aqui nela uns 3, 4 tons de marrom, uhum, nesse mesmo local que eu tô aplicando a sombra agora, que é no côncavo, e depois aí eu vou
depositar uma sombra um pouco mais clara aqui no canto interno. Certo. Então nós voltamos já já no próximo bloco com mais detalhes dessa maquiagem para o olho. Nós vamos para um breve intervalo, mas voltamos já. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Vai já? É. A pedra do esmeril vai soltar e esmagar meu olho esquerdo. Vou ficar te devendo. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Era uma vez uma garrafa PET. Veio a reciclagem e a transformou em tecido, vassouras, madeira plástica e até casco de barco. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco, separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Estamos de volta com mais sobre maquiagem clássica. Confira! Estamos de volta com uma maquiagem clássica com a maquiadora Jéssica Espelho. E agora nós vamos falar um pouco mais sobre a maquiagem para os olhos. Bom, a base do côncavo já está feita. Agora eu vou usar um tom de marrom um pouquinho mais escuro e vou aplicar em cima da onde eu acabei de aplicar. Certo. Jéssica, às vezes algumas pessoas não têm assim um côncavo, né? Tão Isso. grande. Mesmo assim, é possível trabalhar? É possível, sim. Que nem o olho da Carol, ele é mais tranquilo de fazer assim, porque ele já tem, ela tem o côncavo bem saltadinho, certo. Né? Certo. Uhum. Mas, por exemplo, mestiça japonesa não tem. Então tem que criar o côncavo, mas é possível sim. Porque a gente sempre sente o ossinho, né? Uhum. Aí tem que aplicar ali em cima do osso. Que legal. E aos poucos ir criando. Abrir um pouquinho. Pode fechar. Por exemplo, se a pessoa quer uma maquiagem mais clara, não muito escura, nesse primeiro marrom que eu usei, eu já poderia parar, tá? Uhum. Aí eu deposito uma sombra mais clara só no canto interno do olho, passo o delineador, coloco os cílios, está pronto. E o iluminador, tá? Mas eu vou usar um tom um pouquinho mais escuro nela, só para marcar um pouquinho mais. Jéssica, para quem quer aprender todas essas técnicas de maquiagem ou automaquiagem, você também dá curso, né? Eu dou, dou curso de automaquiagem profissional. Aí automaquiagem eu dou individual, em dupla ou trio, também em grupo de meninas, assim, com 5 até 10 pessoas. Certo. E para quem quer aprender também maquiar outras pessoas, você também dá o profissional? Sim, também. Sempre dou uma levantadinha na sobrancelha dela, só pra marcar mais o côncavo. Às vezes tem aquelas pessoas também que tem aquela sobrancelha caída, né, Jéssica? Uhum, tem que dar uma levantadinha, né? Em mim mesmo, eu tenho um olho bem diferente do outro. Uhum. Então, um lado sempre é mais fácil de fazer do que o outro. Uhum. Aí você tem que sempre que dar uma levantada. Levantar mais. E às vezes acontece, né, da pessoa ter uma sobrancelha diferente da outra, né? Na verdade, né, nós já temos um lado diferente do outro, então é o olho, a sobrancelha. E a maquiagem tenta, né, equilibrar isso. Tem que equilibrar. Abre um pouquinho. Pode fechar.
usar mais um tom, só que agora puxando um pouquinho mais pro vinho. Ele já não é tão marrom. E esse formato do desenho do côncavo já fica muito bonito, né, Jéssica? Já, fica lindo, né? Você vê que uma pálpebra sem côncavo não é nada. Sim. É igual o olho sem a pele, né? Uhum. Muito diferente, fica muito lindo. Um pouquinho. Pode fechar. E eu sempre no côncavo gosto de usar esse pincel que ele é mais gordinho. Porque ao mesmo tempo que ele deposita, ele já deixa bem esfumadinho. Sim. Tem alguns que são menores que tem, dá o mesmo efeito. Mas aí demora um pouquinho mais pra esfumar. Certo. Então pra quem quer se maquiar em casa, né, ou fazer o curso de maquiagem profissional, é importante ter a ferramenta certa, né, Jéssica? Isso. Principalmente o pincel. E hoje, colocou sombra na pálpebra, tem que esfumar, né, Jéssica? Sim. Eu gosto de esfumar. Tem gente que gosta da maquiagem mais marcada, né? Mas assim, o meu foco mesmo é a maquiagem mais esfumadinha. Então, assim, muitas me procuram porque gostam da maquiagem esfumada, né? Não gosta dela muito marcada, porque fica um pouco meio grosseiro, assim. Não é todo mundo que gosta. Fica bonito também, dependendo da marcação. Mas a procura é mais esfumada mesmo. Sim. Está em alta, né? Isso. É o que todo mundo procura isso, hoje. Isso, elas gostam mais. Abre. Olha, só usei sombras opacas, tá? Certo. E agora, no canto interno, eu vou usar a sombra opaca também. Então, eu vou usar um nude bem clarinho. Vou depositar bem no cantinho do olho dela. Eu gosto de aplicar com o dedo mesmo. E vou entrando na pálpebra dela. Levo até onde eu parei com uma. Vai ficar bem nude. Depois em cima, se quiser depositar um glitterzinho, né? Também pode. Pigmento, né? Pode. Aí depende do gosto. Eu acho, assim, mais clássica essas que são opacas. Eu sempre deposito, chego aqui, dou uma limpadinha com o outro dedo. Abre um pouquinho. Deixa eu fechar. Quase concluído o nosso olho. Quase. Aí agora a gente vai passar o iluminador. Depois a gente aplica o delineador e cola os cílios. Abre. Deixa eu fechar. Agora eu vou voltar com aquele pincel que eu estava usando. Só para dar mais uma esfumadinha aqui no cantinho. E o olho, ele é mais demorado e dá um pouquinho mais de trabalho justamente por essa questão da própria maquiagem esfumada, né, Jéssica? Isso, aham. Uhum. E às vezes você tem que repor o produto, né? Uhum. Então acaba demorando um pouquinho mais. O olho, ele vai em média de uma meia hora, mais ou menos. Até 40 minutos, dependendo. Eu vou aplicar o iluminador nela. Para aplicar o iluminador, eu sempre uso um pincel um pouquinho mais molinho. E aplico abaixo da sobrancelha. Dou uma limpadinha no pincel.
que já deu uma esfumadinha aqui pra baixo. Isso vai ajudar a levantar ainda mais o olhar? Isso, ajuda bastante. Dá um efeito mais iluminado, né? Se eu não quisesse passar, deixar como estava, também não ficaria feio. Tem gente mesmo que não gosta do iluminador, tá? Mas eu acho chique, acho bem... Certo. E ainda mais se for pra usar numa noite, né, Jéssica? Sim, eu gosto bastante de iluminar, acho lindo. Dá um efeito bem legal, ó. É um acabamento, né? Sim. Os cílios aí vai ser medido, né? Sim, eu sempre meço. De acordo com cada cliente. O tamanho do olho. E às vezes nem sempre um olho é do mesmo tamanho que o outro. É mesmo? Sim. Por exemplo, às vezes eu corto aqui desse lado 3 pontinhos. Meço do outro lado, tá sobrando bem mais. Eu sempre corto aqui e meço de novo. Então, sempre tem que medir os dois lados. Sempre para colar os cílios, então, tem que ter uma técnica, né, Jéssica? Tem que treinar bastante, porque não é muito fácil, né? É. Tem que treinar um pouquinho. Ainda mais quando você faz a maquiagem sozinha, né? É, verdade. Pode fechar. Após colar dos cílios, então, a gente vai para o acabamento do delineador. Isso. Então, no próximo bloco, nós vamos concluir a maquiagem e voltamos com mais detalhes sobre o acabamento. Nós voltamos já já. Nós vamos para um breve intervalo, mas voltamos já já com mais sobre maquiagem. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Vai já? É. A pedra do esmeril vai soltar e esmagar meu olho esquerdo. Vou ficar te devendo. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Era uma vez uma latinha amassada. Veio um catador, recolheu e levou para a indústria da reciclagem. A lata se transformou em renda e trabalho digno para muita gente. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os restos de alimentos e materiais orgânicos no lixo úmido. Separados dos plásticos, metais e de todo o lixo seco. Isso facilita a vida dos catadores, aumenta o material aproveitado e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Estamos de volta agora para concluir a make de hoje. Confira. Jéssica, concluído praticamente o nosso olho, né? Isso. Agora eu só vou passar o blush, o batom e tá pronta. Certo. Explica pra nós como que você finalizou o olho aqui, essa parte embaixo. Achei que ficou linda, realmente destacou agora, né? Depois da pele pronta. Isso, Embaixo eu sempre uso tons marrons em sombra mesmo, tá? Daí primeiro eu passo um tom mais claro, depois um tom mais escuro e esfumando. Certo. O pincel mais fininho. E eu passo bem rente aos cílios. Certo. Isso depois de toda a pele pronta também, né, Jéssica? É. Sempre termino a pele e depois eu passo, daí fixa mais. E agora pra finalizar, o blush. O blush e depois o batom. Vira um pouquinho. Como que a gente escolhe o blush, Jéssica? Qual que é a sua recomendação? Olha, eu gosto de mais bronzeados. Eu não gosto muito dos rosados, né? Tem gente que gosta, não que não possa, né? Pode.
Mas eu prefiro os bronzes. Certo. Eu acho que fica mais bonito. E agora, realmente, o olho bem destacado depois da pele pronta, né? A Jéssica já concluiu a base, concluiu com o pó também, né, Jéssica? Isso. Olha, o restinho que tem de blush no meu pincel, eu dou uma afinadinha no nariz dela. Se bem que o nariz dela já é pequenininho, mas eu gosto sempre de dar uma afinadinha. Normalmente eu uso blush mais opaco, sem muito brilho. E que combina bem com essa maquiagem clássica, isso, né? Isso. Passar um bronzeador, olha pra cima. E agora vamos para o batom. Vou aplicar um batom vermelho nela. Acho que vai ficar bem legal com essa maquiagem. Mas poderia ser um vinho, certo, um tons mais escuros, ou até um nude também ficaria bem legal. Certo. É porque vai depender daí, como você havia comentado, do tipo de isso, evento, né, uhum, gente? Sempre peço pra fechar os olhos e ficar com a boca fechada, tá? Porque ela com o olho aberto, ela pode fazer alguma, né, expressão e eu acabo borrando. Então eu desenho a boca mesmo com o pincel. Depois, o que eu errar, se borrar, eu corrijo com cotonete seco ou com um pincel de base mesmo. Certo. Vou tirar o excesso. E o ideal é ser aplicado o batom com o pincel? Sim, eu gosto de aplicar com o pincel. Fica melhor. Se eu pegar o batom direto e aplicar aqui na boca dela, o desenho não fica o mesmo. Também dá pra fazer o contorno com lápis, mas eu já acostumei a fazer o contorno com o próprio pincel. Certo. Mas pra quem não consegue, pode pegar um lápis, fazer o contorno e depois aplicar. Eu sempre gosto de batons mais mates, que são mais sequinhos, duram mais. Pode fechar. Os batons mates sempre são um pouquinho mais difíceis de passar. Certo. Porque o cremoso, ele é mais molinho, então ele é mais fácil de manusear o pincel. Né? Isso. Correga melhor. Isso. Esse daqui, ele já dá uma travadinha. Mas o efeito... Vale a pena, né, Jéssica? É outro. Uhum. Demora um pouquinho mais, mas fica bem, bem legal. Agora eu vou corrigir. Normalmente, quando o batom é mais claro, só de passar o cotonete seco... Já resolve. Já resolve. Mas quando é um pouco mais escuro, eu acabo usando pincel de base para corrigir. Ou pode ser um pincel menor, língua de gato. Mesmo é parecido com esse, mas é um pouquinho menor.
esponjinha melhor. Finalizada então a nossa maquiagem? Sim. Linda, né? Eu achei assim que o olho destacou mesmo depois de pronta a pele. Deu realmente para perceber o quanto a maquiagem clássica, na verdade, ela não fica nem apagada, nem muito clara, né, Jéssica? Isso, uhum. Ela fica marcante, né? Fica marcante. É um clássico, assim, é delicado, né? Mas ele marca bem, né? Muito legal. Com a opção também aqui dessa parte mais clara, né? Isso, do iluminador. Fica legal, que realça um pouco mais o olhar. Foi, né? Muito bonito. O delineado gatinho, o cílios postiços também ajuda, né? Dá aquela realçada. Sim, foi uma excelente escolha aqui nas nossas cores, nessa composição. Jéssica, muito obrigada. Eu que agradeço. Por ter participado do programa Estética e Bem-Estar com a sua dica de maquiagem. Eu achei linda. Amei, eu acho que para uma formatura, para um baile, para um casamento, eu acho que é a opção agora, eu acho que é super válida trocar o pretão por algo mais clássico, mais clássico, né? Sim. Ficou muito bom. O programa Estética e Bem-Estar chegou ao fim. Eu espero que você tenha gostado. Para rever este e outros programas, é só acessar a nossa fanpage. Até a próxima semana. Tchau!